É o WW voltando no intervalo, dando boa noite a Thaís Herédia, que estava substituindo hoje o Márcio Gomes. Tomou água, veio aqui para o estúdio Tomei de uma novo. aguinha e vim para o estúdio. E o Daniel Rittner conosco lá de Brasília. Nosso assunto é a reunião do grupo, ou a cúpula do grupo das nações emergentes mais importantes do mundo. Já ganharam o título de mais importantes do mundo, nações emergentes, os BRICS, como vocês quiserem chamar. No último dia dessa cúpula, que vai ser amanhã em Joanesburgo, na África do Sul, Brasil, Rússia, Índia, China, mais a África do Sul, país anfitrião, país sede, devem anunciar mais cinco integrantes, vai pular de 5 para 10. E os cinco integrantes serão, de acordo com o noticiário que vem de lá, Argentina, Irã, Egito, Arábia Saudita e Emirados Árabes Unidos. A informação está sendo confirmada pelo nosso enviado especial à cúpula na África do Sul, Américo Martins, e ele obteve a confirmação por fontes dele junto aos participantes brasileiros. Confira os detalhes na reportagem do Américo Martins. Os líderes dos BRICS chegaram a um consenso e vão convidar cinco países para serem os novos membros do bloco: Irã, Arábia Saudita, Egito, Argentina e Emirados Árabes. Eu apurei com uma fonte diretamente ligada às negociações que o anúncio dos convites será feito na manhã desta quinta-feira, dia do encerramento da cúpula dos BRICS. A Indonésia, que também poderia ter sido convidada, decidiu esperar mais tempo para considerar a adesão ao grupo. Todos os países serão membros plenos, com os mesmos direitos de Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. O processo de adesão vai ocorrer durante um ano inteiro e espera-se que todos os novos membros já estejam presentes na próxima cúpula, na Rússia, em 2024. E nesta quarta-feira, o presidente Lula fez um discurso duro sobre a guerra na Ucrânia e a governança global. Ele lembrou que o Brasil defende a integridade territorial de todos os países, o que foi considerado uma crítica à Rússia, um outro membro do grupo. Mas Lula evitou falar sobre responsabilidades sobre a guerra, focando mais nas consequências do conflito para o mundo. Ele criticou também a ONU e pediu mudanças na governança global. A guerra na Ucrânia evidencia as limitações do conceito de segurança. Muitos outros conflitos e crises não recebem a atenção devida, mesmo usando vasto sofrimento, mesmo causando vasto sofrimento para suas populações. Haitianos, iemenitas, sírios, líbios, sudaneses e palestinos, todos merecem viver em paz. É inaceitável que os gastos militares globais em um único ano ultrapassem 2 trilhões de dólares, enquanto a FAO nos diz que 735 milhões de pessoas passam fome todos os dias no mundo. A busca pela paz é um dever coletivo e um imperativo para o desenvolvimento justo e sustentável. Os BRICS devem atuar como uma força pelo entendimento e pela cooperação. Nossa disposição está expressa na contribuição da China, da África do Sul e do meu próprio país para os esforços de solução do conflito na Ucrânia. Lula defendeu mais uma vez a criação de uma espécie de moeda única para o pagamento de exportações e importações intra-bloco, reduzindo a dependência do dólar no comércio entre os países. Ele destacou que o Banco dos BRICS pode ter uma ajuda financeira muito importante para o desenvolvimento dos países. Por meio do novo Banco de Desenvolvimento, podemos oferecer alternativas próprias de financiamento adequadas às necessidades do Sul Global. Tenho certeza de que, sob a liderança da minha companheira Dilma Rousseff, o banco estará à altura desses desafios. A criação de uma moeda para as transações comerciais e de investimento entre os membros dos BRICS aumenta nossas opções de pagamento e reduz nossas vulnerabilidades. Por fim, Lula destacou o papel das mulheres como uma força motriz no desenvolvimento mundial. Américo Martins, de Joanesburgo, na África do Sul, para a CNN Brasil.
Daniel Hittner, no período que antecedeu essa cúpula, nós examinamos bastante aqui no WW as severas reticências por parte da própria diplomacia brasileira em expandir o BRICS. Mas, pelo jeito, o charme da China é irresistível. William, eu mesmo preciso aqui reconhecer que queimei a língua, porque o pensamento no Itamaraty, que antes era até mesmo de que uma expansão dos BRICS não era recomendável, na segunda-feira tinha um cálculo. O Itamaraty considerava que seria o caso de discutir regras, critérios para uma expansão, mas sem incluir de imediato novos membros. Essa era a visão com que diplomatas, altos diplomatas aqui de Brasília que participam das negociações, foram para Joanesburgo. O que aconteceu, segundo os relatos que eu obtive de lá da África do Sul, são de que a pressão da China e da própria África do Sul, mas o que importa aí é a China, eram muito fortes para que se incluíssem logo os novos membros. E que essa pressão estava irresistível e que não havia forma de deixar isso para depois. Então, a diplomacia brasileira considera que nesse contexto em que se realiza a cúpula e diante dessas pressões, já foi alguma coisa ter os critérios que vão ser divulgados amanhã e, principalmente, atrelar a expansão dos BRICS com uma promessa, tanto no comunicado quanto nos próprios critérios, de que a China apoiará uma reforma do Conselho de Segurança da ONU. Agora, eu perguntei, vocês acham que isso é uma garantia mesmo de que a China vai atuar assim na ONU? E aí o pessoal ficou meio reticente, disse, olha, realmente para chegar a essa posição até Nova York são outros 500. Basta lembrar que o próprio embaixador da China nas Nações Unidas muito recentemente condenou num discurso a pressa dos países que desejam uma reforma do Conselho de Segurança. Então, para essa posição se transformar em atitude, é uma coisa que nem o próprio Itamaraty tem confiança de que vai acontecer. Gunter, esse ponto o Lorival tinha trazido ontem à noite a nossa conversa, a ideia que o Brasil, em troca de uma promessa por parte da China, como parece que vai ser incluído o nome do Brasil no comunicado final, como um dos pretendentes a um assento permanente no Conselho de Segurança das Nações Unidas, trocou a promessa pelo fato. O fato é o ingresso de 5 novos países. Vamos falar deles um pouquinho mais adiante. Fizemos um bom negócio, Gunter? Não. Você trocou realmente a certeza aí de você aumentar o apoio de vários países a esses governos autoritários, em especial China, por uma promessa de um apoio de uma reforma que não vai sair. Porque a China com certeza não vai aceitar, por exemplo, o Japão no Conselho de Segurança. E uma reforma do Conselho sem Japão, os próprios americanos também não vão aceitar. Ou seja, é um delírio de uma noite de verão. Desculpa, mas é isso, na minha visão, de que alguém que ainda acha que vai conseguir uma reforma como essa do Conselho de Segurança num mundo que está caminhando para essa bipolaridade que a gente está vivendo. Lorival, às vezes eu tenho uma... Você como eu andamos muito pelo Oriente Médio, uma região que nos fascina por uma série de motivos. Um dos conflitos mais fascinantes dessa região é exatamente entre sunitas e xiitas. Dura só desde o ano 600, depois do nascimento de Cristo, e a China tem tentado ali mediar entre a Arábia Saudita e o Irã. Eu não consigo imaginar o Irã e a Arábia Saudita juntos num grupo como o BRICS, levando alguma coisa adiante, quando se considera ainda a Arábia Saudita como um dos principais aliados dos Estados Unidos naquela região, junto de Israel, e se considera o Irã o grande inimigo dos Estados Unidos naquela região. Quando a gente fala de moeda única, a gente pensa na capacidade da política monetária e fiscal da Argentina? Bom, eu acho que o que esses países têm em comum, né, cada um com os seus interesses, é buscar benefícios da China, né? A China está comandando esse processo, até mesmo em relação à Índia. Hoje eu ouvi 3 analistas indianos que eu conheço há décadas que acompanham essas questões de relação Índia-China e a posição da Índia no mundo.
A Índia, ela depende de medicamentos, semicondutores, itens eletrônicos, equipamentos médicos e científicos e aço para automóveis da China. Semicondutores de Taiwan, provavelmente. É, mas que são fabricados na China, sim, né? Então, a Índia, ela é o único país desses cinco, ou desses outros quatro, que calibra em parte, que tem poder de veto sobre a China. E, então, não entrou aí nenhum país que a Índia não queria, como, por exemplo, o Paquistão, né? Mas a Índia tem boas relações com a Arábia Saudita e com os Emirados Árabes Unidos, que entraram, uma relação relativamente neutra com o Irã e, obviamente, com a Argentina e com o Egito. O Egito, ao entrar nos BRICS, a China atrai um pouco o Egito para a esfera... É a maior sociedade de massas do mundo árabe. É, a maior população do mundo árabe. Recebe a segunda maior ajuda militar que um país recebe dos Estados Unidos, primeiro é Israel, segundo é Egito, 1,3 bilhão de dólares por ano, em média, né? Israel é 3 bilhões. Então, é claro que esses países, eles se ressentem das exigências que os Estados Unidos, principalmente no governo Biden, fazem em relação a direitos humanos, as cobranças, as críticas, né? E a China não tem esse problema, ela aceita perfeitamente essas violações. O Biden já ficou amigo do Salman lá na Arábia Saudita? O Biden cortou a venda de armas para a Arábia Saudita que o Trump tinha assinado, mas o Biden precisou do Mohammed bin Salman quando, na crise lá da Ucrânia, que ele precisou de mais petróleo e gás no mercado, e Mohammed bin Salman esnobou ele, não fez o que ele pediu, né? Mas, agora a Arábia Saudita e Irã gravitam em torno da China, porque a Arábia Saudita compra armamento, que o Biden negou à Arábia Saudita, e o Irã está sob sanções, precisa entregar o petróleo... E arma os russos. Arma os russos, os drones, né, que estão sendo usados lá e tal, Shahid e tal. E a Argentina asfixiada. Mas eu quero fazer uma correção de uma coisa que eu falei ontem, antes de entregar a palavra. Eu falei que os BRICS tinham ultrapassado o G7, né, em fatia do PIB mundial, 32% para os BRICS e 30% para o G7. Você falou assim, isso é em poder de compra, né? Paridade de poder de compra. Eu não, é nominal. Tem MEI, mas eu estava errado. Nominal, só passar aqui os dados. Às vezes a gente escapa num detalhe desse tipo, mas o conceito estava correto. O G7 é 46 trilhões de dólares, BRICS 28 trilhões de dólares e o mundo é 105 trilhões. Então o G7, em termos nominais, representa 44% do PIB mundial e os BRICS 27%. Já que estamos falando de dinheiro... Sabia que ia sobrar para mim. Não é sobrar. É ótimo ter você, claro. que tem essa longa carreira dedicada, sobretudo, a questões financeiras, entre outras, né? A gente vê no discurso do presidente brasileiro lá na África do Sul a ênfase que ele deu ao novo Banco de Desenvolvimento, ao banco lá em Xangai dos BRICS. Ele considera possível não só a criação da moeda, coisa que o próprio criador dos BRICS diz que é ridículo, mas ele considera que esse banco... possa eventualmente assumir o papel tradicional de instituições multilaterais, como, por exemplo, o FMI. E aí? Não tem a menor chance. Quer dizer... Não tem a menor chance? Hoje... Ele deu muita ênfase no papel deste banco como financiador desse grupo de países que agora é na moda chamar de Global South. É feio falar terceiro mundo, subdesenvolvido, que é o que falavam antes. Agora Global South é mais elegante. Olha, William, assim, o Banco dos BRICS nasceu para ser um banco de fomento à infraestrutura e ao desenvolvimento. Ele não tem linha de liquidez, como tem o FMI, por exemplo. Ele teria que mudar de estatuto, inclusive, para fazer qualquer coisa diferente do que... Para dar empréstimo para a Argentina. Para dar empréstimo. O Lorival tem lembrado aqui, né, nessa semana de BRICS, que o próprio BRICS tem lá uma linha de acesso de liquidez, 100 bilhões de dólares, daria para distribuir esse dinheiro para um caso de crise.
crise, mas os critérios são gigantes. Então, o Lula faz um discurso que é essencialmente político, que na prática não resolve, ele tenta com isso também dar um papel mais importante para Dilma Rousseff no banco, mas isso não vai acontecer, não vai acontecer a não ser que eles mudem o estatuto do banco. A história da moeda, ela corre em paralelo, assim, a história da moeda também vejo ainda com uma conotação muito política, mas em paralelo a esse debate político, já está acontecendo uma discussão técnica na prática para que alguma interseção de negociações, incluindo China e Yuan, hoje o próprio Haddad falou isso lá, disse, olha, nós vamos oferecer à Argentina uma contrapartida aos exportadores brasileiros de garantia. Desde a primeira visita do Fernandes aqui, logo depois da eleição. Exatamente, é uma discussão hoje que vem desde janeiro. Hoje eu conversei com várias pessoas ali, de vários setores do governo, que estão envolvidas na criação e estabelecendo, portanto, ali o regulamento do que seria uma negociação possível, e que eu acho que escapa ao presidente Lula a ideia que ele insiste na moeda única ou sistemas de pagamento ou formas de pagamento que podem incluir negociações e contrapartidas, contragarantias entre os países do BRICS para um ajudar o outro, como o Brasil está tentando fazer com a Argentina. Isso não tem nada a ver com moeda única. Essa ideia, por exemplo, de financiar o exportador brasileiro ao importador argentino como uma contrapartida da China, me explicaram, vai contar com uma liquidação de câmbio feita pelo Banco do Brasil no Reino Unido, quer dizer, é uma triangulação financeira que de alguma forma faz a Argentina escapar da negociação com dólar, mas isso está muito longe de ser, primeiro, uma ajuda financeira direta a um dos países ou o embrião de uma moeda única. Esse embrião não vai existir nunca, até pela pergunta que você fez ao Lorival. O argentino não tem moeda, né? A política monetária na Argentina não existe, na Rússia muito menos, não tem a menor chance disso acontecer. No Irã. O Irã, agora que o Irã chegando, mas ainda pensando só nos cinco primeiros, a moeda única não, mas um instrumento financeiro que possa fazer qualquer triangulação em que de alguma forma financie ou dê contragarantias para negociações de comércio internacional, aí vai lá. Mas sabe, tenho, William... Claro, sabe, Daniel, por favor, à vontade. Sabe um ponto que dificulta muito aqui, a gente ainda não teve oportunidade de olhar esses dados, um ponto que dificulta muito que os BRICS tenham, digamos, uma moeda única para transações comerciais, né? Que a gente possa ter intercâmbio comercial entre os países do BRICS sem uso de dólar. O problema é que você tem Índia e África do Sul com déficits gigantescos com os demais países dos BRICS. Isso afora dificuldade, por exemplo, de interessa a um exportador brasileiro receber renminbi ou rúpias, ou uma moeda conversível apenas para o comércio entre esses países e não dólar. Então, tudo isso é de uma complexidade que não interessa a quem mais precisa ter confiança num sistema como esse, que é o exportador. Se o exportador não quer, não tem muito jeito de enfiar a goela abaixo. Né? Só falar uma última coisa aqui, William. Conversei hoje mais cedo com o Welber Barral, que foi secretário de Comércio Exterior, que me chamou a atenção assim, para aqueles que são os pontos mais importantes. Primeiro, né, quando a gente fala de moeda, nós temos que falar imediatamente em conversibilidade. O yuan, por exemplo, não tem conversibilidade, a rúpia não tem conversibilidade, o próprio real não tem, né? Então, a conversibilidade é o primeiro obstáculo aí. A segunda coisa é com quem fica o risco de câmbio? Fica com o tesouro, fica com o exportador, quer dizer, é uma negociação privada, que, portanto, não pode estar correndo o risco de decisões soberanas e políticas dos governos dos países envolvidos. Então, enquanto houver, e o Barral diz assim, você acha que se funcionasse já não teriam feito? Né? Nunca fez porque na prática não dá para colocar uma coisa que seja eficiente. Eu lamento quem tenha que terminar. Eu adoro essa conversa, mas como tem mais reunião amanhã, eu tenho certeza que a gente volta a falar disso. Só me lembra algo em relação a tudo isso, do ponto de vista mais abrangente. A gente vê a China formando uma grande aliança, cuja principal, digamos, atuação é contestar a chamada ordem liberal baseada em regras. Aí há um exemplo. Você prefere um litígio financeiro ser julgado em Nova York ou Pequim? Eu prefiro não ter litígio nenhum. Bom, tendo. William Vac. Daniel Rittner, muito obrigado. Amanhã tem mais política externa para nós. Adoramos o assunto.
boa noite para você em Brasília. Gunther Hutzit, muito obrigado pela disposição, pelo tempo que você nos dedicou, Gunther. Muito obrigado, boa noite. Lourival, igualmente, pela participação, sempre tão querida aqui por nós. Você, Thaís, também. Muito obrigado.